Tudo bem? Tudo, Desse vamos juntos. xale aqui, ó, bem legal. E o que acontece? Uma peça coringa ótima, tanto para festa, para meiação, para aquecer. Você pode estar fazendo mais compridinho também, né? Mais largo, para qualquer tamanho de pessoa, que eu vou mostrar passo a passo como você tira a medida e tá fazendo esse. Qualquer lã, essa eu tô usando aqui, o amor, ó. Ela é bem macia e com brilho, mas você pode estar fazendo em qualquer cor também, né? E a espessura que você quiser da sua linha. Sendo que é uma peça que é até meia estação, né? Ela cheio de charme aí. Se você já gostou, já curte, se inscreva no canal, clica naquele sininho de notificações, entra no canal que tem muitas aulas que eu tenho certeza que você vai gostar. Olha aqui, ó, eu tenho esse modelo aqui em outras cores já para você ver e outro tipo de lã e linha que eu tenho certeza que você vai gostar desse modelo. Um vídeo prático, essa peça você pode estar fazendo em um dia para você, né? Por ser uma peça coringa aí, você pode estar fazendo para fazer um dinheirinho para você Vamos sim. E mesma. ó, a Vamos lá. descrição toda, tudo sobre esse material, sobre essa linha, tudo vai estar aqui na descrição do vídeo também. Também vai ter o link das outras peças dessa peça feita com outras linhas para você ver o resultado que é maravilhoso. Deixe seu comentário. Também nos acompanhe no Facebook, que tem a página Nelly Mania de Crochê, e tem o grupo Nelly Mania de Crochê, que você pode estar colocando a sua foto lá também, né, do seu trabalho, e nos siga também no Instagram, ok? Até a próxima!